amiguinho, vamos brincar? Quem será que fez esse som? Que animal é esse? Vamos contar para descobrir. 1, 2, 3. É o cachorrinho. Poesia! Deus criou os animais com muito amor. Vamos agradecer a Deus pela criação? Pessoal, aproveitem e me seguem para descobrir mais animais. Até a próxima brincadeira!